12 Hits Brasil, trazendo para vocês Pet Shop Boys, Domino Dancing. Esse aqui é o que tem a versão mais tocada aí na época, que é o remix, mais aí voltado para o synth pop. E essa versão foi muito tocada aí na época. Disponível no site da 12 Hits Brasil para sua coleção. Para você que ainda não conhece o site, acessa lá www.12intsbrasil.com. Tem muita coisa legal por lá, hein? Pop, house, dance, freestyle, hip hop, charme, álbuns, coletâneas, discos lacrados e muito mais.